Pirate sails! Defend the port! Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu destino. Atacar. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu destino. Farei do way. Entendido. Ao seu destino. Entendido. Avançar. Farei do way. Avançar. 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 Atacar. Sim. Sim. Avançar. Ao seu dispor, quais são as vossas ordens? Sim, as armas, quais são as atacar? Sim, entendi, ao seu dispor. Ah, sim, quais são as vossas ordens? Atacar, atacar, sim, atacar, sim, as armas, sim, avançar, atacar, avançar. Sim, quais são as vossas ordens? Sim,
way. Sim, aceito. Sim, sim, sim. Quais farei são as way. Vossas ordens? Ao seu farei dispor. The way. Ao seu dispor. Avançar. Sim, avançar. Sim. Quais são as ordens? Quais farei são as ordens? Avançar. Sim. Atacar. Sim. Atacar. Sim. Atacar. Farei the way. Avançar. Seu dispor. Entendido. Seu dispor. Entendido. Avançar. Seu dispor. Entendido. Avançar. Quais são as vossas ordens? Sim, atacar. Sim, sim. Farei do way. Construir. Sim, sim, sim. Farei do way. Entendido. Farei do way. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Atacar, sim, farei the way. Acerta, sim. Atacar, entendido. Atacar, sim, atacar. Quais sim. são as vossas ordens? Entendido, sim, entendido, entendido. Avançar, sim, sim. Atacar, quais são farei the way. Avançar, sim. Sim. Entendido, quais sim. são as vossas ordens? Farei do way. Quais são? Acerta. Sim. Farei do way. Atacar. Quais são? Acerta. Farei do way. Entendido. Ao seu dispor. Entendido. Quais são? Entendido. Sim. Sim. Estou pronto. Quais são? Seu dispor. Entendido. Avançar. Farei do way. Sim, farei do way. Avançar, entendido. Sim, quais
Ao seu dispor, por Deus. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, cortar madeira.
construir. Sim, sim, entendido. Thank you.
Francisco, bring an organ gun to my casbah for my engineers to study, and I will fight with you against the pirates. Sim, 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 sim
Construir. Construir. Quais são as vossas ordens? Entendi. Avançar. Sim, entendido. Entendido. Quais são as vossas Sim. ordens? Sim, ao seu dispor. Sim, ao
seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Farei o seu dispor. Entendi. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim. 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 Quais são as vossas ordens? Sim. Farei o seu. Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Por Deus. Quais são as vossas ordens? Farei o seu. Acerba!
Greece's terror on the seas ended. New caravels arrive from Portugal. Quais são as suas ordens?
Farei due. Sì, sì. Intendi, sì. Farei due, farei due, farei due. Sì. Attaccare. Sì. Quais são as vossas ordens? Sim, entendidos. Quais são as vossas ordens? Sim. As armas. Farei due. Attaccare. The pirates will threaten Portugal no more. Diplomacy is a game of cunning, Francisco. Will survive when the stakes are guns, gold, and cost. Once I crush you, no European will threaten my land or my face. The treacherous Amir is dead and his castle sacked. The Moors will not soon forget the might of Portugal.